Olha lá, os carros passando. Daqui a pouco eu volto aí na contramão. Ó. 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 Que graça. Uma vez eu tava aqui sentado, merendando. Aí do nada chegou uma viatura, aqui tá cheio de moto. Levou as motos tudo. Não ficou um. E o fluxo de carro é grande, ó. Os caras não tá nem aí.